alta, excelente para sinalização, é a fogueira tipi. Tipi, galera, vocês se lembram daqueles filmes de índios norte-americanos que faziam aquelas barracas em forma de cone? Aquilo é um tipi. Aquilo é uma barraca indígena norte-americana, tipi. E a mesma coisa é a fogueira. A gente faz uma fogueira no formato tipi, que é aquele formato, né, alto, com as toras, né, os gravetos, em forma de... Não é uma pirâmide, é um cone, né? E ali ela vai queimar muito rápido, porque vai ter bastante oxigenação, vai queimar ao longo do tronco e logo mais alto também, beleza? Então o que acontece? Numa sobrevivência, a gente mistura tudo. Tem uma quarta ainda, que é a pirâmide, que é como se fosse a plataforma em formato de pirâmide, né? Desculpa, só Opa, pois não. Depois você dá a instrução para eles. Sim. O pessoal que está lá montando a barraca não está vendo a instrução. Aí depois você puder repetir. Ah, claro. Tu quer que eu explique? Não. Continua normal. Eles Aí ainda depois... estão montando lá. Aí depois você repete só para eles. Opa! Tá bom? Qual lugar? Mas eles já montaram lá também. Já montaram? Então espera. Não. Continua. Falta o chão ainda. Terminar o tempo. Tá terminando ainda. Deixa Ah, eu não, beleza. Show de bola. só para não perder. Então o que a gente faz? Ok, numa sobrevivência, nós misturamos as fogueiras. Porque você quer encontrar resgate. Você também quer ficar aquecido a noite toda. Se você colocar uma fogueira de queima rápida e alta, vai estar sinalizando, mas daqui a pouco acabou o fogo. Agora, se você colocar uma fogueira de queima demorada, ela vai te aquecer durante a noite, mas a sinalização dela vai ser baixa, lógico. À noite, qualquer brilho vai sinalizar. Porém, quando você coloca as três formas juntas, como por exemplo, você coloca uma base, uma plataforma, com ela juntinha ali. Você coloca depois, em cima dela, já começa a fazer o log. Dentro dela, você faz a cama, faz uma pirâmidezinha. E por cima de tudo, a tipi. Você vai ver que você vai ter uma fogueira que vai ser alta e vai demorar a queimar, te proporcionando uma queima, aquecimento durante a noite. Uma outra forma de você fazer uma fogueira de queima lenta também é você colocando as toras maiores paralelas e você coloca uma caminha ao longo dela. Quando ela queimar aquela parte toda e ver que entrou no braseiro, cara, ela vai ficar ali, é um aquecedor. Mas qual a dificuldade de fazer isso na floresta atlântica, em floresta tropical, Amazônia? Todas as dificuldades do mundo, porque ela é extremamente úmida. Muitos sobreviventes tiveram que esperar, em alguns cases, 2 dias a 3 para que a madeira coletada secasse totalmente. Por quê? Estamos falando nesse cenário de um desastre aeronáutico, certo? O que tem nos aviões que você pode utilizar como material de consumo para a fogueira? Combustível, Estofado. roupa, mala do passageiro, aquele perfume Calvin Klein, porra, que ele pagou não sei quanto, é álcool, a vodka. Não, esquece a vodka vai servir para aquecer a noite de outra forma. Roupa, manta, todo tipo de... Oi? Estofado, resto do avião. Cara, todo tipo de material abrasivo, inclusive plástico, correto? Porque o plástico derivado do petróleo, cara, tem uma queima muito rápida. O que nós encontramos dentro do avião que pode te facilitar? Você vai encontrar uma pedreira? Só se o cara for aventureiro, gostar de camping, ou com você. Eu sempre levei comigo. Eu era conhecido dentro da aviação como um cara preparado para o fim do mundo. Uma vez um colega falou para mim o seguinte: se der alguma merda no avião, eu quero estar com você. Eu falei, eu é que não quero estar contigo. Não tem sentido isso, né? Então o que acontece? Você vai encontrar isqueiro de passageiros nas malas. Vai ter um fumante. Claro que vai, todo lugar tem um fumante. Você vai encontrar no kit selva. O que tem no kit selva, pessoal? Quem é que falou facão?
Ah, ela pediu facão, né? Ó, o que a gente tem no kit selva que pode ajudar a fazer fogo? Fósforos, beleza? Beleza, só que é o seguinte, caiu num lugar encharcado. A gente tem a case também dos Everglades, onde o avião caiu no pântano. Quando vocês mostrarem para esses caras que vocês sabem o que vocês estão fazendo, vocês vão tirar onda e eles vão atrás de você. Como tinha muito comandante atrás de mim, pô, gostei do teu curso maneiro, pô, me ensina a fazer isso, me ensina a fazer aquilo. E eu era o cara ali, entendeu? Isso é muito bom, beleza? Vamos lá. Isqueiro, fósforo, pode molhar. O isqueiro se molhar, acabou. Dificilmente ele vai voltar. Um fósforo se molhar, bota no sol e ele vai secar. Consegue fazer fósforo, fazer fogo com facilidade com fósforo? Mais ou menos, é difícil pra caramba, gente. Se for com isso, faz. Com o material do avião, faz. Porque aí, cara, tudo lá, porra, cheira combustível. Entendeu? Então, o que acontece? Bom, aqui não tá no formato que eu gostaria de ter iniciado, não deu tempo, infelizmente. Imagina que tem uma tora do lado da outra, dessa forma aqui, ó. Uma do lado da outra. Uma do lado da outra e depois isso aqui. Juntinho. Isso aqui é uma plataforma. Né? Eu teria que completar. Tá? Um exemplo, isso aqui é uma plataforma. E aí depois o que você faz? Beleza, a forma está feita, eu vou fazer uma log. Que é a fogueira de São João. Ó, já é isso aqui. Ó, aqui a queima fica mais moderada. Ok? Beleza. Agora aqui dentro a gente já faz uma pirâmide, uma mini tipi, o que der. Como? Como é essa pirâmide mesmo? Cara, cristalizou, ó, né? Faz. Vai colocando do maior para o menor. Até chegar finalmente nos gravetos. Vai queimar de cima para baixo. Vai começar a queimar em profundidade, pegando depois os menores. Agora é o seguinte, eu vou precisar da ajuda de vocês, tá? Eu preciso que vocês peguem gravetos longos, mais ou menos parecido com nesse diâmetro, mais longos. Esse aí serve, esse aqui que está no chão serve, o pessoal aqui tem vários que eu já vi. Eu vou usar. Mais ou menos, amigo, encaixa aqui, ó. Talvez seja. Vocês sabem o que significa forquilha? Sabe o que significa forquilha? Alô? Não. Ok, isso aqui é uma forquilha. Opa. Isso aqui é uma forquilha, tá? Isso daqui, ó, tá vendo essa parte aqui? Isso aqui é um encaixe. Isso aqui é um encaixe. Quando você coloca isso daqui, ela sustenta as outras. Ok? Pegaram a visão? Sim. Não, esse aqui vai ser ótimo pra gente. Ó, esse mas não aqui, agora. Agora. Gente, ó, sabe o que eu preciso agora? Alguém me consegue um pedaço de cipó? Cipó. E com a missão aqui, ó. Cipó não tem. Vai ou não? Vai. Resistente. Tem outras maneiras. Quebrar a fibra, macerar, amassar. Tem várias. Arrastar numa árvore dessa maneira. Você vai quebrando as fibras. E aí ele vai ficando mais flexível, menos quebradiço. Né? Só que como é que o que a gente faz isso aqui, ó? Pessoal, rapidinho, tá? Pessoal, pega mais nessa altura, por gentileza. Eu preciso de mais nessa altura. Ótimo. Ótimo. Porque aí o que a gente já vai fazer? É muito grosso, pode ser. Pode ser também. Ó,
Aqui, para sustentar ela, vamos botar. Ó, mais uma forquilha. Ó, vou prender aqui. Ó, tá vendo? Essas forquilhas, elas já estão segurando a nossa fogueira, nem precisava. Mas eu quero que vocês aprendam. Então, ó, rapidão. Ó, cipó, você não vai conseguir fazer um nó. Você vai amarrar ele, enrolar, prender a fibra, passar uma por dentro da outra. Se você puxar demais, ele vai estourar. Então você vai, ó, passando uma fibra por dentro da outra. Ó. Tá vendo? Super quebradinho. Só que aqui já foi suficiente para fixar. Por isso que a gente falou da Só, pode calça. tocar. Senão você não Se vai. de bermuda eu não ia aguentar não, velho. Não vai. Ok? Vamos lá. Aguenta aí um minutinho.